ali, eu vou ficar. Como que vai subir, Marcelo? Vou entrar aqui e vou pelo mar. Lá, Marcelo, será? Ó, vou tirar essa parte. Ô, da carica. Deu aí? Não tá dando pra... Nossa, não vai dar não. Ô louco, não vai, não vai. Thank you.
copo de água, né? O Álvaro foi? O Álvaro? Não, tá ali. Thank you.
vai dar bolha no meu pé aqui mesmo. Põe chinelo. As pedras agora são bem batidas. Eu preferi no chinelo do que queimar. Pira, põe chinelo, Magrela, tá rolando. É que agora você molhou o pé, mas antes de secar na pedra. Muito lá. Andando dá pra ir, tem. Cuidado. Eu ficar parado, né? Cuidado. Olha o chinelo. Chinelo.